Então, Rosana, esse aí vai quanto tempo aí pra fazer um doce de leite duro? Vai umas 2 horas mais ou menos no fogo. 2 horas, né? É. E tem que estar sempre mexendo pra não... E o açúcar coloca que hora? A hora que o leite ferver primeiro. Começou a ferver, joga o açúcar aí. É, daí já joga o açúcar. Começou a subir. Se fosse um fogão de lenha, aí é mais complicado de controlar o fogo, sabe? Ô Rosana, eu vi que você mudou o jeito de mexer, por quê? Porque agora já tá fervendo, aí se você ficar mexendo muito fundo, ele levanta muito rápido. Aí é um jeito de estar meio abanando ele. Aí você vai baixando a espuma, né? É, só pra dar uma baixada, né? Ô Rosana, o doce de leite, esse aí de cortar, como é que você sabe o ponto dele? A gente dá um ponto mais ou menos no prato, com uma bolinha, sabe, com água. E depois é bater até ele perder a cor, sabe, o brilho. Depois que tá com um ponto de você pegar a bolinha no prato, aí você vai bater. Aí você vai batendo, batendo até ele perder o brilho. Aí você desce. Eu vou fazer isso aí então. Aí, Rosana, tá chegando o ponto, né? É, já tá bem firme. Tá amarelando ele. É, tá até fazendo barulho do fundo do forno. É, já foi um barulhinho, né? Integral. Rosana, fala uma coisa pra mim. Você aprendeu a fazer doce com quem? Com a mãe mesmo. Sua mãe? Desde pequenininha. Mexendo doce. Desde pequena. Aí era nesse sentido. Ela começa e passa pra gente terminar. Ah, é? É. Mas por que você dá aquela coisa de começar, hein? É, pra ter a receita certa, né? Ah, pra ver as quantidades, isso, né? Isso, bem, ela tem certeza que vai sair. Entendi. Aí ela, a mão dela já tá ali nas quantidades, né? Tá quase, né? Tá quase saindo. Então vamos fazer um teste pra ver se tá. Teste de prato? É, com água. Olha lá, ainda tá meio molinha ainda. A bolinha tem, não pode manchar, é isso? Não pode manchar e tem que bater ela na beira do prato. Batendo até ele perder o brilho. Porque ele tá com a massa meio com brilho, você viu? Tô vendo, parece aqui o brilho. Aí depois, na hora que acabar o brilho, a gente desce ele. Não vai dar uns 15, 20 minutos ainda aqui. Ah, é? É. 15, 20 minutos batendo? Dependendo do dia. Tá ficando mais fosco agora, né? É. Colher no fundo da panela também vai fazendo um barulhinho de areia, sabe? Ah, é? É, tipo, açucarando. Vai açucarando, né? É. Agora perdeu o brilho. Já dá pra descer, ó. Dá pra descer e botar na forma. É, já ficou fosco. Isso aí. Tá um ponto, né? Não tinha plástico, como será que fazia, gente? Aí fazia um fogão mesmo, só da... Ah, em cima do... Da taipa do fogão. Daí era cimento.
dona Rosana? O que vai fazer com esses docinhos agora? Agora é só embalar eles e tá pronto.